Oi pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui no meu canal. Já cheguei de viagem, porém preciso soltar, liberar os vlogs, né? Que eu não soltei ainda, porque eu tô tendo problema para salvar os vídeos, entendeu? Eu tô tendo problema no meu cartão de memória. Mas daí eu vou gravar esse vídeo de comprinhas, porque eu preciso liberar, né, as coisas aqui, porque tá muito tumultuada. Então eu resolvi gravar agora pra vocês, tá? Eu não sei se a iluminação dessa câmera tá boa. Porque tá meio complicado aqui, gente, as coisas, sabe? Tipo. Mas enfim, espero que esteja boa aí a iluminação pra vocês. E eu vou mostrar agora o que a gente comprou lá na viagem. Não foram muitas coisas, porque eu não sei se eu falei. É porque a gente grava em tantos lugares, no Instagram, enfim. E eu levei muita roupa, entendeu? Tipo, roupa de frio, roupa de calor, porque eu achei que ia. Seu tempo meio parecido aqui com São Paulo. Porém, lá é muito frio. Ainda bem que eu comprei uma roupa térmica. Eu tô gripada. Peguei uma gripe muito forte lá. Melhorei depois cheguei aqui. Depois tomei uns remédios aqui do Brasil. Porque eu tomei lá, mas parece que tá tomando água. Então vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês. Como eu falei pra vocês, não são muitas coisas, mas eu vou mostrar mesmo assim, né? Que pra quando vocês forem lá, vocês saberem o que vocês comprarem. Eu comprei, gente. Isso aqui é quando você vai no restaurante, tá vendo? A maioria dos restaurantes eles colocam esses pãezinhos aqui. Que é não sei explicar, gente. Ele é um palitinho crocante, tá? E eu comprei ele no Carrefour, da marca Carrefour, mas são outras marcas lá, tá? É bem baratinho. Eu vou falar agora de alfajor, tá? Lá tem várias marcas de alfajor, mas eu vou falar uma coisa. Esse daqui são os dos mais vendidos. Porém, quando você vai comer ele esfarela muito, né? Na realidade, eu não gostei muito desse aqui. Eu acho que um dos melhores que eu comi foi esse aqui, ó. Tá? Lá na rua Florida, Florinda, enfim, você encontra esse alfajor aqui. A gente comprou dois por, não lembro agora, foi muito barato. E eu me arrependi de ter comprado todos desse aqui, tá? Esse aqui é muito bom mesmo. Eu acho que é esse aqui que eu indico pra vocês, se vocês forem pra lá, tá? Ele é molhadinho, crocante, não fica esfarelando. Esse aqui, quando você vai comer, a massa vai desfazendo, sabe? Tipo, vai caindo, enfim. Eu não gostei muito desse nesse sentido. Eu prefiro mais esse aqui. E tem esse aqui também, que ele é bom, tá? Ele é muito bom. E esse aqui você encontra no mercado. Eu comprei lá no Carrefour, de lá, da Argentina. Então, são valores diferentes, né? Porque assim, a gente foi na rua Florinda e a gente acabou não comprando os alfajor e o doce lá. Até o doce que eu comprei ele é muito bom, tá? Você tem que ir lá na rua Florida, tem um doce mais claro e um mais escurinho. O mais escurinho, ele é bem doce, parece com os doces do Brasil. Mas o tom mais claro que eu vou mostrar, que é igual esse aqui, ó. Tem um tom bem mais claro do que esse aqui. Tem um tom mais escuro do que esse, tem um tom um pouco mais claro que esse. Ele é muito bom. O doce você come, parece que você tá comendo doce, sabe? Tem até o sorvete lá que não parece ser é doce de leite, mas não tem aquele doce que chega a dar aquela coisa em você, sabe? Quando é muito doce. Então lá na Rua Florida você vai encontrar um tom mais claro. Vai ter um tom mais escuro e um tom dessa cor. Eu recomendo você comprar o do tom dessa cor aqui. Mais clarinho, o leite doce mais claro, que é mais gostoso e você consegue comer mais, tá? Porque ele não é tão doce. Isso aí fica a dica pra vocês, tá? Na Rua Florida. Se você também for pra Argentina, eu indico você comprar chás. Porque o chá de lá deles, tô falando se assim, vou ter que fazer um chá já já pra mim. Ele é muito bom, é que eu tô tomando café agora. Eles são muito bons, sabe? Parece que foi, você foi lá na. Parece natural, gente. Real. Isso aqui você sente o cheiro. Ele é bem natural, assim. Eu não sei das outras marcas, porque eu comprei marca assim, tipo, peguei lá e fui usando, por causa da minha gripe, né? Comprei esse aqui, que é muito bom. E esse aqui foi o primeiro que eu comprei. Meu, isso aqui parece ser. Eu super indico. Gente, ainda tô com a minha voz fanha. Também no Carrefour, esse vinho aqui, suave. Eu não sei se ele é bom, tá, gente? Peguei lá aleatoriamente e trouxe só pra. Porque eu não tomei nada de vinho. Eu só tomei vinho na noite do tango. Aí eu comprei também essa champanhe aqui, rosé da Chandon. Eu achei pequenininha. Essa pessoa minha filha, pequenininha. O que mais que a gente comprou? Aí eu comprei esse imã aqui de geladeira, né? Porque toda vez que eu viajar agora eu vou trazer um imã de recordação. Aí eu trouxe esse aqui da Argentina. E comprei também esse
esse chaveirinho que eu achei muito bonitinho. Aí compramos também um salgadinho no aeroporto. É um salgadinho aleatório, tá, gente? Outra coisa que a gente comprou foi chocolate pra Carol. A gente comprou esse aqui da Milka, né? Que são tudo Milka, né? E compramos barras menores, umas pra ela dar pras amigas dela. O doce de leite, gente, eu comprei dois, tá? E foram esses dois aqui. Esse aqui, gente, foi no mercado. Eu fiquei hospedada no Palermo, né? E lá no Palermo tem muita padaria. Padaria não, cafeteria. Achei o mercado também lá. Então, assim, a gente comprou por lá mesmo, tá? Porque não deu pra sair, porque eu fiquei gripada. E 2 dias a gente praticamente perdeu, porque eu não tive condições de sair. Aí a gente foi lá no Caminito, né? É Caminito? Na Feira Santelmo. Aí a gente comprou, eu comprei essa xicrinha aqui, ó, da Mafalda. Achei tão bonitinha, gente. Deixa eu ver se eu consigo. Ó, nossa, sou apaixonada por ela. Ó, eu comprei essa daqui, uma pra mim, e comprei outra pra Carol. Até a caixinha, gente, é toda bonitinha, tá vendo? Ah, é muito lindinha. Compremos duas. Aí eu comprei uma pra mim e outra pra Carol. Até a caixinha, gente, tem enfeitadinha com a carinha dela. Ah, achei muito fofinho. Olha que bonitinha. Ela aqui fazendo plantação das plantas. Eu tô tentando fechar aqui pra ver se dá pra vocês verem melhor aqui, ó. Tá vendo? Muito bonitinha, né? Aí comprei essas duas xícaras. Aí a gente foi lá na Rua Florida. Enfim, a gente foi naquela... aquela galeria lá que é um shopping. Agora eu não me recordo o nome. A Galeria Pacífico? Acho que é isso. Linda galeria, gente. Aí na Rua Florida, eu tava andando, eu fui comprar um cappuccino, né? No Starbucks. Aí eu vi essa xícara lá, né? Aí eu me encantei quando eu vi a xícara, gente. Achei ela muito bonita. Muito bonita mesmo. Aí eu comprei essa xícara aqui, ó. Não sei se é pra vocês verem. Ó. Ela é, gente, toda enfeitada, assim, tipo da Argentina, tá? E ela tem um Starbucks aqui, Buenos Aires, escrito aqui, né? Eu não sei se é pra vocês verem, por causa da claridade da... Enfim, vocês estão vendo, né? E ela é azul assim, ó, e ela é muito bonita, gente. Achei ela muito bonita, ó. E eu já vou lavar ela pra me usar, por isso que eu preciso fazer o vídeo pra mostrar pra vocês, né? Pra mim já começar a usar. Eu acho que foi isso que a gente comprou. Eu comprei lá, foi isso, né? Essa xícara, as coisas de lá não são baratas, tá, gente? Assim, barato, não é. Barato lá é o quê? Comer e fazer passeio. Porque os passeios, a maioria, gente, os passeios, eles são gratuitos. Então, assim, compensa muito. É uma cidade, vamos dizer assim, gastronômica e também cultural. Eu achei muito cultural. Lá Bonsai, muito bonito mesmo, sabe? E engraçado que eles tentam te entender, porque não falo espanhol, nem meu marido. E eles ajudavam, sabe? Eles são bem prestativos, pacientes. Eu não vejo aquelas pessoas com aquela correria, sabe? Assim, tipo, aqui em São Paulo, por exemplo, Nova York, as pessoas são, né? Não tem tempo pra você. Eles não, eles estão lá na padaria tomando seu café, lendo seu. Vendo seu notebook, lendo um jornal, lendo uma revista. E fica horas ali, ó. Até pra atender, eles são bem devagar. Tipo, você pede o café, demora uns 20 minutos pra eles trazerem. Você vai almoçar no restaurante, demora também pra a comida vir. Então, assim, você vai com calma, sabe? Desacelera. Se você for pra Argentina, você tem que ir desacelerado, porque eles são totalmente desacelerados. Não adianta. É pra chamar o Uber, é pra chamar o táxi, é pra tudo, gente. É tudo desacelerado. A gente fica nessa correria aqui de São Paulo, você estranha um pouco, sabe? Eu logo no início eu falei, nossa, é tudo demorado aqui, não sei o quê. Mas depois eu fui entrando no ritmo e achei legal, sabe? Nas cafeterias lá, porque não tem padaria, é cafeteria. São todas cafeterias bonitas. E uma coisa que eu observei lá é que a maioria das cafeterias, dos restaurantes, eles são tudo em esquina, gente. Tudo em esquina. Você vai andando assim, você vai encontrando as coisas. E geralmente, os restaurantes... tipo assim, tem a calçada, aí eles fazem uma cabana lá. Eu vou dizer que é uma cabana, que eu não entendo. E eles colocam a mesa lá. O atendimento é a mesma coisa, tá dentro do restaurante ou fora do restaurante, entendeu? Então, assim, muito bom, vale super a pena. Vamos lá, continuar. Aí eu comprei essa da Mafada. Eu achei muito bonitinho, uma pra Carol. E comprei essa daqui pra mim. Mas ela vai usar as duas, né? Que eu já conheço, Carol. Ó. E também o marido comprou. A gente foi lá no... Esqueci o nome, gente. No Estágio Bomboniere, acho que é assim que fala.
E compramos uma camisa de jogo da Pouca. Gente, a camisa linda. Aqui eu não sei se a Carol guardou ou ela foi vestida hoje. Mas é linda a camisa. Linda, linda, linda. Tinha esquecido desse parênteses. A gente foi na livraria. Esqueci o nome da livraria, gente. Vai estar nos vlogs, vocês vão ver. Aí a gente comprou esse livro aqui em espanhol pra Carol, que ela pediu. A Carol gosta muito de ler. Então a gente comprou esse livro pra dar pra ela de presente. Que ela pediu. Porque quando eu tava lá na livraria, eu falei pra Carol, né? Aí, lá na Rua Florida também, não sei se é Florida, Florinda, gente, enfim. Eu queria essa capinha que pendurasse aqui pra ficar mais à vontade, pra tirar foto, enfim. Aí andei, andei, achei essa. Eu queria comprar outra, mas não tinha. Aí acabou ficando só com essa daqui mesmo, que eu ia trazer mais uma, né? Quando eu encontro aqui em São Paulo, uma capinha dessa custa R$ 150 no site. E eu acho muito caro. Essa daqui eu não sei se foi 20. Foi uma coisa assim, gente. Foi bem baratinho. Lá na Rua Florida. Aí, gente, lá na Argentina tem essa marca de bolsa aqui, ó. Deixa eu ver. Que tem lá na Rua Florida. Florida ou Florinda. Depois eu vou ver o nome certinho, vou deixar aqui pra vocês. Que, onde fica a Galeria Pacífico, tá? Você anda na rua assim, tem as lãs de chocolate, de lembrancinha, de tudo, gente. É uma rua bem tranquila de se andar. E daí eu já tinha visto uma menina falando dessa marca tal. Tem outra marca, Kelme, não sei como é que fala. Eu queria muito a pochete, sabe, delas lá. As argentinas, gente, elas andam muito estilosas, sabe? Mas elas são assim, elas andam arrumadas, mas não é aquela coisa florida ou estampada ou colorida, não. É um básico chique, sabe? Eu achei muito bonito o estilo delas, sabe? Elas usam pochete, elas usam. Gente, elas andam muito bem vestidas, sabe? E é uma coisa que me encantou, porque eu gosto muito, né? Você sabe que eu gosto muito dessa área de moda, assim, tal. Sou muito ligada. E daí eu queria uma bolsa dessa. Aí eu tava andando, né? Eu queria alguma coisa dessa marca. E eu falei, putz, aí entrei, gente, a loja é maravilhosa. Tem tudo, todas as coisas legais lá dentro. Tem sapato, tem bolsa, tem pochete, tem tudo, gente, tudo. E daí eu comprei essa bolsa aqui. Vou mostrar pra vocês. Que ela é tipo, ela parece um pouco com a bolsa da Cut, tá? Que eu vou mostrar pra vocês. Eu usei ela lá, sabe? Eu usei ela lá, que é esse modelinho de bolsa aqui. Até o logo aqui dela é bem parecido, tá vendo? Aí ela tem dois zip. Ela não tem separação, essa bolsa, sabe? Ela tem dois zip aqui, ó. Ela é de couro, tá, gente? Ela vem de bolsa também sintética lá, assim, de material mais barato, né? Mas eu queria uma bolsa de couro boa, sabe? Aí eu comprei essa daqui. Eu não sei quanto que foi. Não sei se foi R$ 400 essa bolsa. Não lembro. Em peso, quanto que dá agora? Não entendi ainda o peso até agora, tá, gente? Enfim. Aí ela veio com a logo. Tinha outras cores lá. Tinha várias cores, tá, gente? Aí essa daqui, ela é um corinho com relevo, né? E ela não regula a alça, né? Então, aí o que que eu faço? Eu pego a alça da minha bolsa da Louis Vuitton e coloco aqui e vou linda e bela. Usei muito assim. E daí, porque ela é mais estreitinha a alça da minha outra bolsa, né? Essa daqui é um pouco mais larga, tá vendo? Mas ela é muito bonita, sabe? Aí você é uma bolsa que você usa muito assim, sabe? Eu já usei ela lá muito. Aqui cabe câmera, celular, tudo, gente, tá vendo? Ela é bem espaçosa dentro. E ela tem esses dois zip, né? Tinha um lá mais estreitinho que tinha um zip só, mas eu falei, vou levar essa daqui. Aí também aproveitei e comprei também essa carteira aqui também, ó. Olha só, aí eu peguei. Esse aqui é um pink, tá, gente? É porque não tá dando pra vocês verem o pink aqui, ó. Por causa da iluminação, acho que tá estourando. Ó, tá vendo o pink? É um pink bem bonito e eu queria uma carteira pequenininha dessa. Eu ia comprar da Coach, né? Mas a Coach é muito cara, R$ 1.000 uma carteira assim. E outra coisa que eu queria falar, minha bolsa da Coach amassou inteira, gente. Tipo assim, tá toda amassada, vou ter que dar um jeito nela. A viagem, enfim. E daí, ela é uma carteira que abre assim e eu gostei dela, que eu queria uma carteira assim, porque ela tem esse lugar aqui, ó, de colocar o. Deixa eu diminuir aqui o. Ela tem esse lugar aqui de colocar moedas, entendeu? Que às vezes eu fico procurando as moedas na minha bolsa. E eu não sei quanto que foi. Não sei quantos mil pesos foi isso aqui, tá, gente? Eu não lembro agora. Aí eu comprei da mesma marca, né? É couro também. E amei. Aí eu guardei, gente, as entradas de alguns lugares, né? Que eu vou fazer. Vou comprar um potinho de vidro pra me colocar as entradas, as coisas, sabe? Que a gente passou lá.
E a gente também trocou dinheiro lá na Ester Union. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre isso, como vocês conseguem fazer isso, né? Enfim, aí depois eu vou fazer um vídeo específico só de dica pra vocês, tá? E eu guardei tudo. Aí a gente foi lá no museu. Aí tem aqui, né, as coisinhas que a gente foi. Nós somos no Jardim Japonês aqui, ó. Aí eu guardei o ticketzinho, sabe, de lembrança. Que eu vou fazer um potinho de lembranças. Eu achei muito bonito. Assim, gente, eu super indico. Eu acho que todo brasileiro, antes de viajar pra qualquer país, deveria ir para Buenos Aires. Gente, é 3 horas de viagem. Mas lá a cidade, ela é muito, muito convidativa. E as pessoas de lá, elas são muito, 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 muito prestativas, tá? Ah, outra coisa também. As bolsas, elas vêm tudo no saquinho, tá vendo? Bem bonitinho, gente, ó. Tá vendo? A carteira, o saquinho da carteira. Eu gosto desse saquinho assim, pra guardar algumas coisas, sabe? Mas eu amei as minhas comprinhas. Só ficou faltando mesmo a minha bolsa da outra marca, que eu já tentei achar aqui na internet, não achei. Eu vi a mina falando no... Ó, e essa loja, ela tem na Argentina, Chile, Paraguai, Peru, Colômbia, Paraguai e Bolívia. Então, essa loja aqui, vocês encontram nesses países aí, tá? Do Mercosul. É, tem sapatos. Eu queria comprar um tênis lá, gente. Lindo, mas né, o dinheiro tava curto. Outra coisa, assim, que eu comprei, mas até nos puxadores aqui, ó, tem o nome da marca. Eu gosto muito do dourado. Não tô muito pro prata, mas tudo bem, né? É, mas eu acho que, enfim. Mas assim, se você for pra lá, eu aconselho você ir nessa loja comprar uma bolsa, sabe? Já deixa o dinheirinho de reserva, porque as bolsas de lá são lindas, gente. São lindas, e as argentinas todas usam essa marca. Outra coisa que eu vi lá, eu não vi muita argentina usando marca, tipo, essas marcas caríssimas, sabe? Elas andam muito bem vestidas, mas assim, com coisas de lá mesmo, assim. Você não vê pessoa vestida com roupa. Você vê que as roupas delas são de qualidade, mas não são de etiqueta, sabe? Assim, essas marcas caríssimas, não. Gente, eu fiquei encantada com as argentinas, é verdade, tipo, porque elas se vestem muito bem, são muito estilosas, sempre estão com uma bolsa muito estilosa, sabe? Bolsas de couro. Isso que eu percebi, que as bolsas que ela usa são bolsas de couro. Mas vai, gente, das adolescentes às senhorinhas. As senhorinhas de lá são muito chiques, gente, são muito chiques. Eu gostei muito. E é isso, espero que vocês tenham gostado das minhas comprinhas. Vai vir uns vídeos de vlog aí pra vocês. É que eu tô tentando baixar aqui, resolver o problema do meu computador aqui, pra ver se eu consigo, né, editar os vídeos, baixar as coisas, porque deu problema, sabe? E daí, enfim, eu também cheguei gripada, enfim, agora que eu tomei melhor. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, das comprinhas. Já se inscreva, deixa aquele like e compartilha o vídeo. E me diga aí nos comentários qual comprinha vocês mais gostaram, tá? E quero saber se alguém aqui que tá me assistindo já foi pra Argentina, o que que achou da Argentina. É, nosso voo na volta, como eu falei pra vocês, são 3 horas de voo. Na volta a gente demorou mais, porque teve turbulência, eles tiveram que mudar a rota. E mesmo assim a gente ainda passou 2 horas dentro dessa turbulência, mas graças a Deus chegamos bem. Eu fiquei com muito medo, mas tudo bem, graças a Deus chegamos bem. Mas é isso, as minhas comprinhas são essas. Depois eu vim fazer um vídeo falando sobre, referente à Argentina, lugares pra vocês irem, o que restaurante ir, comer aquele bife de chorizo, né? Então, assim, vou vir fazer mais vídeo aqui pra vocês. Então já se inscreva, deixa aquele like. Ah, esqueci de uma coisa. Eu comprei também isso aqui, ó, pra temperar salada, que é um aceto balsâmico. Gente, isso aqui é maravilhoso, tá? Eu não sei porque eu nunca comi aqui no Brasil, mas porque eu não sei, tá? Agora eu só vou temperar a salada com isso aqui. É porque no mercado que eu vou, geralmente eu compro tudo no mercado que eu vou e não tem, nunca vi. Mas agora eu vou procurar outro mercado, mesmo que não tenha. Eu trouxe uma garrafa pequena. Isso aqui, gente, no salado você come tudo, porque é maravilhoso esse bálsamo aqui. Então, dica pra vocês, tá? Eu não sei quanto que foi, gente, os valores, tá? Das coisas, mas não foi caro. Porque vocês sabem, né, que o nosso real tem mais valor do que o peso deles lá. Então é isso. Agora a bolsa, eu sei que foi mais ou menos uns R$400 a bolsa, porque é couro. E couro em qualquer lugar, gente, tem seu valor, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Já se inscreva, deixa o like.